E aí galera, tudo beleza? Rogério Carvalho com vocês aqui mais uma vez. E hoje eu vou falar do preamp número 10, o último preamp da série de preamps da Boss ME25. Isso mesmo, chegamos ao fim da série com esse último preamp. O preamp número 10, a Boss diz que é um amplificador que foi criado por um engenheiro de som da própria Boss, né? Mas baseado no meu conhecimento de timbres, né, de timbres de amplificadores famosos, eu digo para vocês que esse preamp lembra demais o som dos Stax Solid Stage, e um dos mais famosos é o Randall, né? Qual é o grande lance do Solid Stage? É que as bandas de metal pesado, né, de metal extremo, né, queriam um amplificador que fosse, que tivesse um ganho maior que o ganho possível dos amplificadores valvulados, né? Então, os valvulados, eles têm um nível de saturação que dá no máximo um overdrive high gain. E esses músicos queriam mais que isso. Então, para chegar a distorções muito extremas, foi necessário fazer um circuito todo transistorizado, sem válvulas, né? Esse amplificador ficou muito famoso entre as bandas aí do thrash metal, do power metal dos anos 90 e anos 2000. E um dos guitarristas que utilizaram bastante esse tipo de amplificador, né, o Randall, foi o Dimebag Darrell, ex-guitarrista do Pantera, beleza? Então eu vou mostrar para vocês dois timbres, né, um de base e um de solo, usando esse preamp. Então vem comigo, vamos lá ver as configurações. Beleza, galera, vamos lá configurar os dois timbres, né? Vou entrar aqui na edição, preamp vai ser o preamp número 10, distorção no máximo, tone 50, volume 50, vamos entrar aqui na equalização, tá? Amplificador todo em flat, vou entrar agora aqui no reverb. Reverb vai ser reverb número 2, um volume 50. Pronto, esse é o timbre de base, tá bom? Agora vou pegar esse timbre, vou copiar para o preset 2, vou entrar na edição, vou aqui no preamp, na equalização do preamp, né? Eu vou aumentar aqui o médio para 75%, e como esse é um timbre de solo, é bom ter um ganho de médio aqui, tá bom? Agora eu vou adicionar um delay, delay tipo 4, aqui é semínima, com 50 e 50%. Lembrando que esse delay tipo tap você tem que pressionar aqui para configurar no ritmo da música, tá bom? Vou salvar. Então, preset número 1, timbre de base, preset número 2, timbre de solo, com delay e um leve ganho de médios para fazer a guitarra destacar mais, tá bom? Vamos ouvir agora os dois timbres, vamos lá, vem comigo.